Você pensa que eu não sei, né? Que você se acha dona dele. Que você quer jogar ele contra mim. Quem se acha dona de croque é você. Credo, eu preferia morrer do que virar uma cafetina. Presidente! Tá pensando o quê? Tá se achando melhor do que eu agora?